E aí, tudo bem com você? Bem-vindos ao meu canal do YouTube. Aliás, o nosso canal do YouTube é um espaço muito democrático. Se você gostar dessa dica de hoje, dá um likezinho aqui, chama seus amigos, se inscreve no canal, ativa o sininho aqui, que tem muita coisa bacana, muita coisa boa para você. E hoje é dia, sabe de quê? Aqui no nosso canal, hoje é dia de um quadro que eu adoro, que eu amo, que são as famosas pegadinhas de prova. Isso faz a gente ficar muito atento com tudo que pode aparecer sim na nossa prova. Então, ficar esperto no que o examinador pode tramar, o detalhe, deixa comigo que eu vou te mostrar tudo isso no nosso quadro Pegadinhas de Prova. Qual é a pegadinha de hoje que você vai comentar comigo? Banco de horas. Banco de horas é a possível pegadinha que pode aparecer na sua prova. Muito bem, a gente teve uma mudança muito gritante em relação ao banco de horas com o advento da reforma trabalhista. Apesar de ser 2017, a reforma ela ainda é muito cobrada nas provas e será, a gente sabe disso. Bom, muito bem. Nós temos o banco de horas ou a compensação anual. Essa é tradicional, essa sempre existiu, essa não teve modificação. Então, preste atenção aqui, vou dar um exemplo aqui. A compensação, ela nada mais é que a redistribuição de horas. Essa é a ideia. Eu vou redistribuir de modo que o empregado trabalhe a jornada normal semanal, por exemplo, e eu não preciso pagar adicional de horas extras. Então, imagina que você trabalhou para mim hoje mais 2 horas a mais. Então, hoje, quarta-feira, por exemplo, você ficou 2 horas a mais. Ao invés de eu pagar essas 2 horas a mais, eu posso fazer um banco de horas. Eu posso fazer um banco de horas. Essas 2 horas a mais não vão receber adicional, não vou pagar adicional de horas extras, e eu tenho até um ano para compensar essas 2 horas que você trabalhou hoje a mais para mim com descanso. Esse é o banco de horas anual, esse é o banco de horas tradicional. Mas atenção, esse banco de horas aqui, ele só pode acontecer por negociação coletiva. Lembra? Negociação coletiva é gênero que comporta duas espécies: o acordo coletivo de trabalho e a convenção coletiva de trabalho. Então, eu posso trabalhar 2 horas a mais hoje e o empregador tem até um ano para compensar essas 2 horas. Não me pagando, mas com descanso, com folga, exatamente isso. Mas só se houver previsão em norma coletiva. Olha comigo aqui, artigo 59, parágrafo 2º da CLT. Poderá ser dispensado o acréscimo de salário se por força de acordo, aqui está, ou convenção coletiva de trabalho, o excesso de horas em um dia for compensado pela correspondente diminuição em outro dia, de maneira que não exceda no período máximo de um ano, por isso que banco de horas anual ou compensação anual, a soma das jornadas semanais de trabalho previstas, nem seja ultrapassado o limite máximo de 10 horas diárias. Mesmo sendo por norma coletiva, mesmo compensando até um ano, o legislador exigiu aqui não excedendo mais de 10 horas diárias. Então, seria basicamente o meu exemplo. Trabalhei 8 horas e fico mais 2 horas hoje, e o empregador tem até um ano para compensar essas horas com descanso. Até aqui é o tradicional, até que sempre existiu. O que aconteceu agora, e que provavelmente vai derrubar muito na prática, o banco de horas anual. Agora nós temos, com a reforma trabalhista, o banco de horas semestral. Você faz 2 horas hoje a mais, não te pago adicional, e eu tenho até 6 meses, não mais um ano, é semestral. Eu tenho até 6 meses para compensar essas 2 horas que você ficou hoje a mais com descanso. Mas o grande detalhe, o grande pulo do gato aqui, sabe qual é? É que não precisa de norma coletiva. Isso será pactuado mediante acordo individual escrito, formal, entre empregado e empregador. Olha comigo o parágrafo 5º. O banco de horas que trata o parágrafo 2º deste artigo poderá ser pactuado por acordo individual escrito, aí está, desde que a compensação ocorra no período máximo de 6 meses. Essa, então, é a nossa compensação semestral. Compensação anual já existia e agora compensação semestral. Então, olha aqui, ó, checklist. Quando você falar, quando você pensar agora em prova, em banco de horas, você vai lembrar que existe o banco de horas anual, o tradicional, o que sempre existiu, que tem previsão em convenção coletiva de trabalho ou acordo coletivo de trabalho, lembra? E a prorrogação acontece no período máximo de um ano. Prorrogação, período máximo de um ano. Além do banco de horas anual, nós temos também o banco de horas agora, com a reforma trabalhista, semestral. Esse aqui será muito mais utilizado na prática. E esse banco de horas semestral, ele vai ser por acordo individual escrito, formal, entre empregado e empregador, e essa compensação ocorre no máximo 6 meses. 6 meses é o máximo para compensar. Então, exemplo,
Eu presto 2 horas extras no mês de março, por exemplo, está aqui o mês de março, e o empregador tem até setembro para compensar via banco de horas semestral. E esse, de novo, por acordo individual escrito entre empregado e empregador. Tá aí. Isso pode ser uma pegadinha, ele pode tentar trocar na própria palavrinha norma coletiva para o banco de horas anual, por acordo individual escrito, você não pode nunca errar nisso. Você tem agora as duas modalidades de banco de horas. O banco de horas anual, só por norma coletiva, anota aí. E o banco de horas semestral, por acordo individual escrito entre empregado e empregador. É um ponto interessantíssimo que pode virar uma possível pegadinha em prova. Esses assuntos, como outros assuntos, já estão lá no nosso livrinho específico, próprio e atualizadíssimo para a OAB, primeira e segunda fase. Direito e Processo de Trabalho é o 2 em 1, Direito e Processo, comigo e com o professor Renato Saraiva, pela editora Juspódio. Vai lá, mira sua tela aí direto no QR Code e entra na nossa página de venda. Você vai pegar esse livro no valor promocional. E também, é claro, sempre ela não pode faltar, a nossa completaça, a nossa CLT que você vai utilizar na segunda fase, na primeira fase, na sua vida como advogado, enfim. Você vai militar na área trabalhista sempre utilizando essa CLT, porque essa eu assino embaixo, ela é completa mesmo, ela faz jus ao nome, seguindo todo o edital. Também está o QR Code para vocês aí, material que não falta, e também te convido para o nosso CLT em áudio, sucesso absoluto, é o podcast do Renzete, onde eu vou falar no seu ouvido, no seu ouvido, no seu ouvido, para fixar bem para a prova objetiva toda a CLT, toda a CLT em vários episódios. Onde é que está isso, Renzete? Não achei aqui? Nas plataformas digitais, é que você utilizar para ouvir música, Spotify ou Deezer, você vai encontrar lá CLT em áudio, é o podcast do RR. Te espero lá. Bons estudos, gostou? Dá um like aqui, se inscreve no canal, chama seus amigos. Não esquece nunca, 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 nunca. Trabalho não dá trabalho. Tchau.